conversar com o Lucas Correia sobre Italinha Class, que não é muito difícil a gente falar sobre Italinha Class, não é, Lucas? Porque a Italinha Class, ela vem com muitos diferenciais e ela também traz um produto maravilhoso, entrega um produto maravilhoso para o seu cliente, profissionais maravilhosos também na loja que nos atendem. Exatamente. E com um preço extremamente justo, não é? Exatamente, competitivo. Pois é, esse ano a Italinha Class entrou com uma novidade que vocês já viram aqui no programa muitas vezes, que é o caminhão da Italinha Class. E o caminhão da Italinha Class, ele veio para aproximar a loja de vocês, não é? Como é que funciona o caminhão, Lucas? A nossa é uma loja móvel, tá. Uma loja móvel autônoma, né? A primeira loja móvel autônoma do Brasil, né? A nossa ideia foi poder aproximar a Class, tá, dos nossos clientes. Perfeito. E através da loja móvel a gente poder mostrar tudo que a Italinha tem a oferecer para aquele cliente que tem uma rotina um pouco mais difícil. Que não pode vir até a loja. Exatamente. Né? A gente às vezes a nossa rotina é de trabalho, casa, claro, casa, trabalho, ou buscar o filho na escola e tal. E esse caminho, às vezes, não nos permite conhecer ou passar na frente de uma loja de móveis planejados. Sendo que quando a gente tem uma casa, quando a gente compra um apartamento, a gente compra, ou a gente se muda, né? Aluga um apartamento, a gente cria uma necessidade, que é de mobiliar, claro, aqueles nossos ambientes, pra gente se sentir bem e tal. E essa é a nossa ideia, a gente poder mostrar para essas pessoas que a Italinha tá ali pertinho, né? E poder mostrar sempre também... Sempre vai ter uma Italinha Class perto de alguém, exatamente, né? A gente tá em vários endereços, claro. a gente já conseguiu ir pra Venceslau Escobar, sim, com a loja móvel, na Bastion, ali pertinho do Praia de Belas, na 24 de outubro, na Silva Jardim, né? Então, esses endereços, a gente deu uma analisada no mercado, não tinha lojas próximas ali. Sim. E muitos clientes vieram na loja móvel justamente porque eles disseram, ah, eu nunca vi uma Italinha, claro, porque eu, enfim, meu endereço é meio complicado e tal, e agora eu vi essa loja sim, móvel. Sim, o caminhão sempre vai estar próximo de alguém. Exatamente. Que precisa, né? E dentro da loja móvel, o espaço, ele é muito funcional. É, nós temos uma cozinha que funciona, sim, nós temos um banheiro apto para receber os nossos clientes, né? Água, cerveja, então eu posso café, fazer toda a minha compra só no... Só na loja móvel. Na loja móvel. Temos um profissional, tá, para atender. Todo o sistema, a maneira, o mecanismo das lojas fixas é exatamente igual feito da loja móvel. Loja móvel. Nós temos uma equipe que vai na casa do nosso cliente tirar as medidas para a gente poder elaborar o nosso projeto. Né? A apresentação é ali dentro da loja móvel mesmo. Temos a liberação da fábrica, né, e os documentos necessários da prefeitura, enfim, para poder transitar com a nossa loja, sim, móvel e assinar um contrato. O grupo está há 80 anos no mercado, né? É, não é para qualquer um, não, né? É para qualquer um. Não, e para facilitar ainda a compra, gente, a Italinha lançou uma promoção muito legal, não é? Vamos falar um pouquinho dela. Vamos falar. Realize Mais por Menos é uma campanha que a Italinha nos proporcionou com condições especiais. Tá. As condições, elas são para várias formas de pagamento, sim, né? Desde a vista até o parcelado e tal. O cliente vai decidir como essa forma vai se enquadrar no orçamento dele, né? E o que é fato é que as condições da Italinha hoje são as melhores do mercado. Isso não tem como competir, tá? Vai muito do que o cliente deseja, né? A maneira que ele quer fazer o orçamento, a quantidade que ele quer fazer, quantos ambientes e tal, isso vai definir o valor, né? Mas a, claro, condição e o preço, né? Isso com isso certeza a Italinha não é. Algum motivo a mais para querer visitar a Italinha? Pois é, o final do ano está chegando e a gente quer a casa prontinha, seja aqui da cidade ou do litoral, a casa tem que estar pronta para nos receber, não é? A Italinha, hoje nós estamos falando aqui da Italinha Class, da Anitta Garibaldi, mas tem a Italinha Class também, né? A Anitta Garibaldi 178, José de Alencar 967 e a loja móvel. E a loja móvel, que vai por toda a cidade. Semana que vem a gente volta direto aqui da Italinha Class.